Estamos aqui com o Lancer GT, que aparentemente foi testado o câmbio dele, condenaram o câmbio desse veículo. Após vários diagnósticos, comprovou que o câmbio não apresentava nenhum problema. Quando você acelera o veículo, ele aparenta que não tem torque para sair. O sintoma dele, você acelera ele, é lento para retomar. O sintoma, você andando com o carro, ele aparenta que está patinando o câmbio. Esse câmbio é um câmbio CVT. É difícil a pessoa avaliar um câmbio CVT nessas condições. Foi diagnosticado o câmbio, o técnico falou que não tem nada. Então vamos fazer agora a descarbonização desse motor para ver se o problema dele é só a carbonização. Beleza? Vamos lá. Agora nós vamos colocar o produto da Autoplast, foi o Clinic, que vai fazer a limpeza direta no coletor e no bico injetor. Ele vai direto na flauta com o aparelho da Superteste. Coloca esse produto com um pouco de gasolina dentro do recipiente, meio a meio com gasolina e meio com fuel. Como vocês podem ver, a linha está ligada na flauta direto. E o que vem da flauta, nós interrompemos ele, para quê? Para que a bomba trabalhe direto. Como esse veículo não tem retorno, alimenta-se só na flauta. E vão fazer a limpeza dos bicos e carbonização em conjunto. Deixa a pressão de trabalho, seria de 3 bar, 3 bar e meio. Deixa com 3 bar e meio, que é para ter uma folguinha a mais para aumentar a pressão, a injeção do bico. Agora somente dá a partida no veículo. Agora o veículo está trabalhando com o produto 50% de gasolina e 50% do fuel cream. Deixar ele trabalhando aproximadamente uns 20 minutos. Aí vamos fazer o teste de rodagem com ele. Esse veículo que fazia, quando você ia retomar a aceleração dele, ele não crescia. Indicava, mesmo o dono achou que fosse problema de câmbio. Procurou um especialista de câmbio, ele constatou que o câmbio estava perfeito. Aí foi feita uma avaliação e notou-se que esse veículo estava com o vácuo baixo do motor e a deficiência da aceleração. Agora vamos fazer as descarbonizações e vocês vão acompanhar com a gente como que vai fazer em seguida o procedimento.
veículo veio no auto steer, inicialmente o cliente reclamou que tinha problema de câmbio, que ele não acelerava, que parecia que estava patinando conversor de torque. Após avaliar todo o sistema de transmissão, notou-se que não tinha problema. Sim, era questão do motor. Usamos equipamento de limpeza da Superteast e o produto da Autoplast, o FuelClean, para usando na linha de combustível direto na flauta, pois esse veículo aqui ele tem, não tem retorno. O que se alimenta a flauta vai para os bicos. Você acelerava o veículo, o motor não crescia, parecia que estava o ponto atrasado. Depois do procedimento de limpeza, o veículo aparentemente está normal. Estão agora fazendo o percurso para descarbonizar o resíduo que fica acumulado no interior do coletor de emissão. Como vocês podem ver, o veículo aparenta condições normais de durabilidade, com pouco custo baixíssimo, resolveu o problema. O orçamento que o cliente tinha desse câmbio aqui girava em média de 15 a 18 mil reais, aproximadamente. Quer dizer, o custo de quase 20 mil reais foi reduzido em uma descarbonização e uma limpeza de bico. É com vocês aí.